There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. There's a new day to leave behind your troubles. There's a new day and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. I will always think of you and me. Gente, bom dia, bom dia, bom dia. Vocês estão vendo como já está começando esse vídeo, gente? Isso mesmo, já com a touca na cabeça, gente. Hoje vai ser o nosso primeiro dia de trabalho. Eu vou gravar aqui para vocês hoje tudinho. A gente não terminou, gente, tudo que a gente tem que fazer aqui, a obra ainda. O pessoal do forro, pintor, sabe? Ainda tá trabalhando aqui. Tem um serviço de pedreiro, de encanamento, que eles ainda estão trabalhando aqui. Mas o principal, gente, já dá pra gente começar a trabalhar, né? A cozinha tá pronta, tá toda fechadinha. Então hoje eu vou levar vocês comigo para esse dia, né? Vai ser o nosso primeiro dia de trabalho, fazendo o almoço lá na frente. Como vocês estão vendo, gente, eu já tô aqui no jeitinho, já tô com a touca na cabeça e com o coração acelerado, né, gente? Muito feliz, muito contente. Graças a Deus, foi dias e dias longos, né, gente? Sem poder trabalhar, organizando as coisas, arrumando. E hoje sim, finalmente, eu vou mostrar tudo para vocês, como que está aqui. Aí, como eu falei para vocês, ainda não está terminado. Mas aos pouquinhos a gente vai terminando, né? Mas o principal, pra gente já voltar a trabalhar, já tá pronto, né? Gente, como vocês estão vendo, ó, vamos voltar àquela rotina que a gente tinha, né? Levantar cedo, de madrugadinha, pra fazer café, preparar o lanche das crianças, pra gente trabalhar. Eu já coloquei a blusa, ó, pus calça, falta só pôr o sapatinho ali, ó, né? E pegar o meu avental e já ir lá pra frente. Ah, já coloquei aqui, gente, ó, a água pra ferver, ó, pra fazer o café, a água já tá fervendo. Aqui, ó, já tá o açúcar, o pó, a garrafinha. Vou levar essa garrafa pra lá hoje, a garrafinha maior, né? Porque hoje eu vou fazer café, gente, pra gente tomar aqui, né? E pra deixar lá pros clientes também. Então eu vou usar essa garrafa maior. E como sempre, gente, vou deixar aqui, ó, rotina de casa pra fazer depois, ó. Depois eu vou ter que vir pra cá, a gente lavar essas loucinhas aqui, ó. Tem loucinhas da janta pra lavar, ó, o tanto de loucinha. Só que não vai dar tempo de eu fazer agora, vai ficar pra depois. Mas eu vou gravar tudo pra vocês nesse vídeo ainda, essa nossa rotina, né? Aqui, ó, fiz um suco ontem na janta, panelinha de arroz, feijão, né? Tá tudo aqui, pra lavar também. Aqui tá a fruteirinha, ó, reposto, já vou deixar aqui prontinho pras crianças. Ali também tem banana, ó, que eu vou deixar pras crianças comer, vazia de banana ali. Vindo pra cá, gente, ó, do lado de cá, vou deixar pra eles também prontinho de lanchinho, ó. Aqui tem bisnaguinha, né, que é pãozinho, aqui bolachinha, aqui outras bolachinhas daquelas de pão de mel. E na geladeira tem suquinho pra eles, né? Então é isso aí, gente, vou levando vocês comigo, né? Vou embora, voltar pra vida real, pra nossa realidade, fazer nossa comidinha caseira, fazer o nosso almoço, né? Gente, eu tô feliz demais, né? Parece que é até mentira. O André também já tá ali, ó, se preparando, colocando o sapato dele, arrumando, né? Bom dia, André! Bom dia. Tá feliz por voltar a trabalhar? Muito. Muito contente e satisfeito, né, André? Nem tá dormindo. Nem tá dormindo, né? O André, gente, ficou tão
É, emocionado que nem dormindo ele tá nos últimos dias, né? O dia, né, que a gente decidiu que já dava pra gente fazer o almoço lá, porque a cozinha já tá fechadinha, já dava pra gente trabalhar, o André deu até dor de barriga, gente. Isso mesmo, dor de barriga, tão ansioso que ele ficou. E ultimamente até eu fico assim, gente, eu ficando ansiosa, preocupada, ou nervosa, ou muito ansiosa com alguma coisa, meu Deus, meu intestino solta, que só Jesus. Mas faz parte, né, as nossas emoções aqui dentro, né, gente? Falando por nós, porque as nossas emoções falam pela gente, né? Então é isso aí, gente. Vamos embora fazer o nosso cafezinho aqui. E vamos à luta. Vamos voltar a trabalhar, vamos fazer aquele almoço, né? Aquele almoço delicioso. Hoje eu levantei, tô um pouquinho já correndo atrasado aqui, gente. Mas vamos embora, né? Depois eu mostro pra vocês como que anda tudo por aqui as coisas. E muito obrigada a todos vocês, obrigada pelas orações, obrigada pelas mensagens lindas que vocês sempre têm mandado para mim, aqui para minha família, para o meu lar, mensagens de apoio, que vocês estão orando, intercedendo por nós. Só Deus sabe o que a gente tem passado esses dias, né, gente? É, a gente mostra para vocês aqui um pouquinho do nosso dia a dia, mais da nossa vida, mas não é um terço do que acontece aqui por trás, né, gente? Então, obrigada de coração a cada uma de vocês que intercederam com a gente, que estão aqui, né, com nós. Então, vamos voltar à luta, vamos trabalhar, porque nós somos brasileiros, a gente não desiste nunca, né? Então, vamos embora. Gente, ó, o André agora já está aqui fora e já vai levar os carros de propaganda pra rua, gente, ó. Né, tá aqui a estradinha, ali o golzinho, ali a Blazer e lá na frente, ó, tá a caminhonete. Aí ele vai abrir o portão lá agora. Enquanto isso, gente, eu tô lá na cozinha fazendo café. Eu só vim mostrar pra vocês aqui rapidão. Aí depois, gente, eu mostro pra vocês tudo com detalhe, como que tá a construção aqui, né? Só vou esperar ele tirar os carros pra fora e abrir o portão. Porque a gente, pra organizar as coisas, a gente tem que ser assim agora. Aí lá do lado da caminhonete, lá do lado de cá, é a cozinha, gente, é onde eu vou cozinhar. E pra cá, né, já fica ali o atendimento do André. E lá o portão, né? Depois eu mostro pra vocês tudo com detalhe, gente. Ó, mas já tá tudo forradinho por aqui, ó. Agora eu mostro pra vocês. Vou esperar ele abrir o portão lá. Gente, eu vindo pra cá, ó. Vou deixar as camas pra arrumar a hora que eu vinha pra cá, né? Ó, a cama aqui tá ficando toda bagunçada. Depois eu vou trocar o forro de cama hoje, gente. Vou trocar o forro de cama, trocar a capa de travesseiro. Né? Isso aqui, ó, é a nossa rotina, gente. Eu vou apagar a luz aqui pra vocês verem que ainda tá meio escuro, ó. Tá vendo? O dia tá começando a amanhecer já lá fora, mas ainda tá meio escurinho. Aí, gente, ó, tá ali uns travesseiros, né, que eu tirei. A gente tira a maioria dos travesseiros da cama. A gente põe só pra decorar, né, mas na hora de deitar a gente tira tudo. Depois eu vou trocar as capas daquele travesseiro tudinho. Aqui tá o ventilador na cadeira, por volta das cadeiras pro lugar, o ventilador no lugar dele. E é isso aí, gente. Depois vamos ter uma rotina aqui de organização na casa, né? Mas por enquanto vai ficar assim. A sala tá aqui, gente. Ó, a sala tá toda arrumadinha, ó. Tá escuro aqui, mas tá arrumadinha. Saindo daqui pra lá, gente, a gente já dá acesso já à cozinha do nosso trabalho. Aqui no quarto, gente, ó. Tá dormindo ainda as crianças, gente, ó. Tá deitada aqui dormindo. Vou voltar pra cá, né? Pra não acordar eles. Mas é isso aí, né, gente? Depois tem a rotina de organização da casa, né? Tem que lavar a louça, cuidado, arrumar os quartos. Depois eu vou voltando tudo pra vocês. Gente, prontinho. Acabei de passar o cafezinho aqui, gente. Olha só. Olha só, gente. A fumacinha saindo aqui, ó. E o Vitor acabou de acordar ali, gente, ó. Acabou de acordar agora. Olha só. Tá ali brincando com os carrinhos. O Guilherme ainda segue dormindo. Gente, e outra coisa que me alegra o coração, né? Olha a cozinha, gente. Nossa, que benção. Vocês viram, Deus sabe tudo que faz, né? Sobrou tanta cerâmica, né, gente, lá fora. Deu pra gente arrumar aqui a nossa cozinha, né? Olha como é que ficou maravilhosa. Meu Deus, gratidão a Deus por tudo. Por tudo mesmo, né, gente? Então vamos tomar nosso cafezinho aqui, ó. E vamos à luta. Vamos trabalhar. Vamos agir a vida. Correr atrás das coisas, dos nossos sonhos. Porque Deus faz as coisas por nós, realiza por nós, nos dando saúde, nos dando paz, nos dando força, perseverança, paz no nosso coração. E o resto a gente tem que correr atrás, né, gente? Tem que fazer a nossa parte. Então, vou pegar aqui o meu cafezinho, né? Já coloquei aqui, gente, ó, meu sapatinho, minha calça, tô prontinha. E só vou pegar meu avental ali fora e agora vamos à luta, né? Vamos lá, gente, vamos trabalhar. Vou mostrar tudo pra vocês como que anda lá. E as crianças vão ficar aqui brincando, gente.
Gente, depois eu vou mostrar com detalhe, porque agora eu tenho que levar as coisas lá pra frente, como que está aqui na cozinha. Mas a cozinha, gente, ó, agora ficou assim, mas tem muita coisa pra gente fazer ainda, ó. A gente passou esses armários todas as compras pra lá, né? Esse fogão aqui a gente não tá usando, pode ser que futuramente a gente precise usar ele, aí a gente leva ele pra lá, né? Lá pra frente. Ó, aqui, gente, ficou as câmeras frias, ó. Né? Aí tem duas câmeras frias aqui, ó, pra gente guardar as verduras, guardar as coisas. Essa daqui a gente por enquanto não tá usando, e a gente tá usando essa de cal. Aí agora, gente, o que eu vou fazer? Eu vou separar aqui, ó, as verduras que as meninas vão usar pra fazer hoje, né? E é assim, gente, ficou assim, tudo organizadinho. Aí aqui do lado de cá, gente, ó, continuou a mesma coisa, os armários. Aí, gente, ó, tá faltando muita louça aqui, ó. Vocês veem que essas prateleiras ficam cheias de louça, sempre limpinha, brilhando. Então, eu já levei as panelas, a maioria, pra lá, gente. Porque não deu tempo de eu gravar pra vocês nesse vídeo. Então, a gente tá fora do ritmo ainda, né, gente? Pegando o ritmo ainda. Então, estamos todos ansiosos, né? Para o nosso primeiro dia de trabalho. E é assim mesmo, né, gente? Aí, eu já levei lá pra frente. E é assim, ó. Por enquanto, ficou assim. É que ficou essa mesa aqui, pra gente picar as coisas, cortar as coisas. Aqui do ladinho tem essa outra aqui, né? Aí aqui fica a cuba aqui de cortar frango. Ali de cortar, ali o freezer, né? Inclusive o André já até adiantou o frango, gente. Já deixou cortadinho ontem, temperado. Agora é só colocar nos espetos. Ali tá as compras, né? Então é isso aí, gente. Depois eu mostro pra vocês tudo com detalhe. Mas aparentemente ficou assim. Aqui tá meu copinho de café. Já deixei aqui prontinho os descascadores, que as meninas já descascaram a verdura, gente, ó. Tá aqui prontinho. Aí eu vou só separar aqui a verdura da salada pra elas. Hoje a gente vai fazer pepino, vinagrete e repolho com tomate, que vai ser a salada. Aí eu vou fazer arroz, feijão, macarrão, essas coisas, né? Frango assado, carne assada. Então vambora, gente. Pela família, pelo filho, né? Obrigado, Deus, que tu venha abençoar essa empresa, que ela venha crescer, seja a empresa grande, pode contar. É o que eu te peço em nome de Jesus. Gente, como vocês estão vendo, já estou aqui na cozinha com as minhas panelinhas no fogo. Vou virar a câmera aqui, vou mostrar tudo pra vocês. Só que antes, gente, eu e o André quis fazer uma pequena oração aqui, né? Pedir proteção de Deus, pedir para que Deus nos abençoe, abençoe o nosso trabalho, o nosso empreendimento, né? Para que Deus unja as nossas mãos, unja a nossa mentalidade, nos dê sabedoria, né? Para tocar esse negócio, né, gente? Para que Deus nos dê força, nos dê ânimo, nos dê motivação e, acima de tudo, né? Sabedoria no nosso coração, né, gente? Porque não é fácil, né? Mas Deus está sempre conosco. Tudo que a gente vai fazer, gente, a gente coloca Deus primeiramente, né, gente? No primeiro lugar, à frente dos negócios, depois vem a gente, né? Eu vou virar a câmera aqui, gente, vou mostrar pra vocês aqui, né? O almoço aqui, eu já coloquei as panelinhas no fogo, como que a gente vai iniciar aqui o dia de hoje. E em nome de Jesus, né? Vou levar vocês comigo, que Deus nos abençoe esse nosso dia que a gente esperou tanto, né, gente? Com as graças de Deus, para voltar a trabalhar. E tudo que a gente quer nessa vida é trabalhar, né, gente? Que é o que a gente ama fazer, que é o que a gente gosta, né? É trabalhar e correr atrás das coisas, né? O portão aqui ainda tá fechado, gente. A gente vai abrir o portão aqui agora. E aí vocês vão ter a visão melhor daqui, né? Mas eu vou mostrar aqui do jeitinho que está aqui agora pra vocês. Então, vambora comigo. Gente, aqui, ó, vai ser agora o nosso cantinho de trabalho, né? Só tá essa visão aqui, gente, porque o portão tem que abrir, né? Mas depois eu mostro pra vocês. A gente vai abrir esse portão aqui. Ele tá fechado, né? Daqui, ó, a gente tem visão lá pra rua, gente. Então, ficou assim, ó. Aqui ficou os fogão, né? Ó, tudo adaptadinho, fogão, as panelas ali, tudo organizadinha, né? E é isso aí, gente, ó. Tem várias coisinhas pra gente terminar aqui ainda, mas de início, né, gente, ó, ficou assim. Deixa eu vir daqui pra mostrar pra vocês. Ó, daqui pra lá, ó, deixa eu vir aqui do cantinho. Essa visão que vocês têm, gente, ó, aqui tá os fogão, as águas tá fervendo aqui pra fazer o macarrão. Ali as panelas cozinhando feijão. Lá tá as duas panelas pra mim fazer o arroz, né? Ó, gente, aqui tem a cerâmica, ó, piso todo limpinho. Ali do ladinho ali ficou a churrasqueira, né? A chapa ficou do lado de lá.
Aqui, gente, ó, a gente comprou essa mesa de inox para colocar as coisas, gente, ó. Aí as panelas, tá tudo aqui, ó, tudo que eu vou usar tá aqui. É, inclusive, ó, já trouxe o macarrão, gente, ó. O macarrão tá aqui que eu vou fazer. O André tá colocando os carros para fora, gente. É, aí aqui tá os ingredientes que eu vou usar para fazer o almoço. Falta pegar o alho lá no freezer, gente. Aqui tá o sal, aqui tem cebolinha, ó. Ó, cebolinha que a gente já deixa refrigeradinha já no congelador, né? Cebolinha verde. Aqui tem salsinha, ó. Salsinha. Aí falta buscar lá o alho. Aqui eu vou usar para fazer o molho do macarrão, né? Aí falta buscar a cebola de cabeça também. Então, gente, tá assim, ó. Tá aqui. Para lá, ó, essa visão que vocês têm, tá vendo? Ali tem uma carretinha ali, gente, que o André vai colocar para fora agorinha. Então é assim, gente, ó, aqui ficou o nosso cantinho de trabalho. Dessa forma ali fica o cesto de lixo. Então é assim, gente, que a gente vai trabalhar hoje, né? A gente vai fazer muitas coisas aqui ainda na cozinha. Não está terminada, mas como eu falei para vocês, já dá pra gente trabalhar, né? E aqui tem esse vidro, gente, ó. Aqui é todo no vidro, tá vendo? No blindex aqui, ó. Tudo fechadinho, ó. Graças a Deus. Já deixei meu tripé ali, gente, pra mim já ir gravando pra vocês, né? E daqui pra lá, gente, ó, essa visão que vocês têm melhor aqui, ó, da cozinha. Gente, aqui do portão pra lá, ó, essa visão que vocês estão tendo agora. Como eu falei pra vocês, ó, tá todo na cerâmica. Ó, esse aqui tá sujo, gente, porque o André deixou os carros aqui. Aí pega poeira, né? Mas a gente vai lavar esse salão tudinho. Depois eu vou mostrar tudo limpinho e organizado pra vocês, né? Aí o pessoal da pintura tá trabalhando, gente, ó. Eles já pintaram aqui o forro, passaram massa nessas paredes de cá. Aí eles vão mexer aqui, ó, nessa parede, né? Tem essa parede pra fazer, pra maciar. Tem essa daqui, né? Aí aqui já vem, ó, pra cozinha, né? O Vitor tá ali brincando, gente, ó. Então, é isso aí, ó. Então, não tá tudo terminado, mas igual eu falei pra vocês, já dá pra gente ir trabalhando, né? Forro, a cerâmica já estão pronto, ó. Falta só a pintura aqui mesmo e o forro pra terminar, né, gente? Terminar assim, tem uns detalhes pra fazer nos cantinhos. É, aí tem a pintura dele também pra fazer. Ó, lá embaixo daqui você já tá vendo, tem a visão lá da cozinha, ó, né? Então, graças a Deus, gente. É assim que estamos seguindo, né? Em nome de Jesus. Aí vai mexer nessa parede aqui, ó. Agora, deixar ela toda arrumadinha. Faço questão de mostrar o antes, gente, pra vocês verem tudinho. Depois como que vai ficar, né? E ó, daqui vem a nossa cozinha lá. Gente, eu já fui lá embaixo, ó, já busquei o tempero de alho. Então agora, gente, ó, aqui tá o alho, né, que a gente usa pra fazer molho, macarrão, pra temperar tudo que a gente vai temperar aqui, a gente usa esse alho. É um temperinho caseiro, gente, fresquinho, natural, fica muito bom. Aqui tá a cebola pra fazer o molho do macarrão. Aí vou colocar sal aqui na água do arroz. Vou colocar óleo, que a gente já coloca na água assim, gente, ó. Aí mistura, aí depois a gente coloca o arroz, né, a hora que a água começa a ferver. Os feijão aqui, gente, ó, já tá começando a pegar pressão aqui, ó, né. Eu vou só chamar o André ali pra gente já abrir esse portão aqui, gente, ó, pra gente ter uma visão melhor, né? E já vamos dar início aqui no nosso almoço. Aí vou colocar vocês no tripé, o tripé tá ali, e vamos gravando, né? E meu copinho de café tá aqui, ó. Glória a Deus, que Deus nos abençoe pra mais esse dia de luta, pra mais esse dia de glória. Amém, Jesus. Fica conosco nesse dia. Bom dia, bom dia. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty. With the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in the car.
Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. City, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count. Come on now and take my hand. Yeah, we only get one life. I wanna make it count. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. Gente, ó, eu já fritei o alho aqui. Aí já coloquei a cebola, agora eu vou colocar o extrato de tomate, depois a salsinha e a cebolinha e tá pronto o nosso molho de tomate. É assim que a gente faz, é super caseirinho. É só deixar a cebola dar uma refogadinha aqui, ó, aí a gente já joga. Gente, ó, prontinho, já deu uma refogadinha, vamos colocar o extrato de tomate. Eu uso esse extrato de tomate da Elefante, gente, que ele é super vermelhinho, super consistente, ó. É um dos melhores extratos de tomate. Derramou um pouquinho ali, gente. Agora eu passo um paninho e limpa, né? Mas esse extrato de tomate, gente, ele é muito bom. Agora eu vou dar uma mexidinha aqui, deixar ele dar uma refogadinha. Em seguida, eu já coloco aqui, gente, ó, a salsinha e o cheiro verde, né? A cebolinha. Ó, prontinho, já vou jogar a salsinha. Aí a gente dá uma refogadinha. E depois eu coloco a cebolinha, né? E, gente, esse molho de macarrão fica muito gostoso. Muito delicioso. Inclusive, a água já ferveu ali. Eu já vou colocar o macarrão lá nos baldinhos, né? Pra escorrer e depois só jogar o molho. Ó, a gente já tá ali prontinho. Ponto, ó. Já vou jogar a cebolinha. E já tá pronto. Olha, gente, eu uso esse extrato de tomate aqui, ó. Ele é excelente, gente, da Elefante, ó, tá vendo? Ele é muito bom mesmo, dá um molho muito bonito, super recomendo. Sleep if you give up the fear.
just for a bit. There's a new day to leave behind your troubles. There's a new day and it will set you free. There's a new day to get you struggles. I will always think of you and me. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you. Olha, gente, prontinho, macarrão todo cozidinho, escorridinho. Olha só a fumacinha, gente, que maravilha. Olha só, que benção. Pelando. Agora o que a gente vai fazer? Já vou colocar aquele molho, né, que eu fiz lá. Vou despejar aqui, eu divido, coloco metade aqui, ó, e metade ali na outra panela. E aí a gente vai misturando, né, gente? E fica o macarrão delicioso. Ó, pra vocês verem como é que ele fica soltinho, gente, ó. Tá vendo? Ó, a fumacinha chega até embaçando a câmera do celular. Então é isso aí, gente. A gente vai misturar agora aqui, ó, né? É, no molho. E depois a gente vai temperar o feijão, né, gente? Então vambora fazer essa comidinha caseira deliciosa. Que bênção de Deus.
never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back, while I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow. Feijão estão todos cozidinhos, ó. Agora eu vou colocar ali na balança, aí vou pesar, gente, né, para mim saber a quantidade de alho que eu tenho que colocar para temperar ele, né? Então a gente pesa tudo. Eu já coloquei a vasilha aqui, já vou pesar, né? Deu 6 pacotinhos de feijão que eu tô fazendo hoje, gente. E aí já coloquei a panela lá para esquentar, o óleo já tá esquentando para fritar, né? Então agora vamos pegar aqui esses feijão e vamos pesar eles, né, para ver quantos quilos que vai dar. Então vamos embora. They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. One day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper, started writing, probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh, baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song, and I tried to make it beautiful. It
It's a song about your sweetheart, and how nobody can steal me away. I am yours, 'cause I want you, and I wanted you to know. As he sang, she started to dance, grabbed his arm and took his hand. He held her close under the moonlight as they kept on dancing. And now they're singing their love song, and they sing it kind of beautiful, calling each other sweetheart. I promise nobody can get in their way or steal the show. They're in love now, and I wanted you to know. Come closer, dance for me. Easy tiger, easy, let your hair. Closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can be together. Gonna leave me.
be honest for a second. Yeah, you're being over your head, babe. 'Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said you love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in a car. Let me see who you are, who you really are. Yeah, don't need you here to say you're sorry. 'Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it. Prontinho, ó, as panelinhas tá tudo no fogo, ó. Aqui tem duas panelas de arroz, ali o macarrão, aqui tá o feijão, ó, engrossando o caldo, gente. Aqui, ó, eu já coloquei para fritar umas batatinhas, gente, ó. Vamos fazer batatinha frita hoje, tá fritando aqui. Então segue tudo aqui no fogo. Aqui, ó, os frangos já estão assando, gente, ó. Tá quase já tudo assadinho, ó. Toda hora eu venho aqui, troco os espetos, dou uma mexidinha. Agora tá prontinho. Ó, gente, o feijão aqui tá engrossando o caldo, ó. Agora esse feijão tá prontinho. Aí daqui a pouquinho eu volto aqui pra mostrar pra vocês tudo prontinho. Tá faltando pra finalizar só assar a carne, ferver o feijão aqui e fritar as batatinhas, ó. E a salada também, né? Então agora eu já volto aqui, gente, pra mostrar pra vocês esse almoço tudo prontinho, né? Graças a Deus, que maravilha. It's cold outside, and I kinda feel like
for me. Easy tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can be together. Casa, né? Vocês viram, gente, a minha rotina lá de trabalho, né? Hoje estamos lá, né, inaugurando o nosso primeiro dia de trabalho. Apesar de não estar tudo pronto, tem bastante coisinha, bastante detalhe para fazer. Os profissionais, né, pedreiro, pintor, ainda estão trabalhando ali, o rapaz do forno, mas já dá pra gente trabalhar, né, gente? Graças a Deus a cozinha já tá pro lado de dentro, já tá fechadinha ali. E que benção, né? Gente, eu fiquei hoje muito feliz, muito emocionada desde cedo. O André tem 2 dias que deu dor de barriga nele, gente, porque ele ficou muito ansioso, né, com o dia da inauguração. Porque a gente se emociona, né, gente? Porque o que a gente mais ama, o que a gente mais gosta, o que a gente mais quer é trabalhar, é vencer, é correr atrás das coisas, é lutar com forças, com garras, honestamente, para conseguir trazer o pão de cada dia para nossa casa e para o nosso lar, cuidar dos nossos filhos, né, gente? Sermos seres humanos honrados, né? Então,
Como vocês viram lá, eu fiquei até perdida, gente, pra gravar, sabe? Fiquei perdida, sabe? Mas eu consegui gravar um pouquinho pra vocês, né? E graças a Deus, né? Agora eu tô aqui dentro, gente, dei uma pausinha lá. Eu entrei aqui pra dentro agora, o que eu vou fazer? Eu vou arrumar as camas, gente. Eu vou arrumar aqui o quarto das crianças, vou arrumar o meu quarto e vou gravar pra vocês. É porque eu tenho uma meia horinha pra ficar aqui dentro ainda, pra me voltar pra lá pro horário de atendimento. Então, vou aproveitar, gente, esse horário pra me cuidar das coisinhas aqui de casa, né? Pra gente não se atropelar muito, porque senão, se eu deixar, depois de tarde, eu tenho que fazer isso tudo, eu vou deixar as camas pra arrumar de tarde. Então, eu vou arrumar agora, né? Já que eu tenho essa meia horinha aqui dentro, depois eu vou arrumar agora, vou organizar, vou colocar vocês no tripé ali e vocês vão acompanhando tudo comigo, né? Graças a Deus, gente, tô muito feliz. Muito agradecida, muito satisfeita, né? Por mais esse dia de trabalho, vou voltar a trabalhar. Meu Deus! Já pensou, gente? Tem gente que não gosta de trabalhar, né? E a gente está feliz, estamos emocionados por voltar a trabalhar. Correr atrás das nossas coisinhas, né? Que maravilha de Deus, gente. Aí eu vou fazendo a minha rotinha aqui e vou dar continuidade nesse blog. Então fica aqui conosco, vou arrumar as camas, né? E depois eu vou lá lavar aquelas loucinhas. E vou gravando pra vocês. Então continue aqui com a gente. Vambora, gente. Vambora voltar à rotina. Voltar à nossa correria, à nossa realidade, né? O que era antes, que era a rotina que a gente sempre amou fazer. Então vambora. In high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, one day she said, write me a love song, cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled,
picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like ooh, baby, I only want you. Then he said, I wrote you a love song, and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet, sweetheart, and how nobody can steal me away. I am yours, 'cause I want you, and I wanted you to know. As he sang, she started to dance, grabbed his arm and took his hand. He held her close under the moonlight as they kept on dancing. And now they're singing their love song, and they sing it kind of beautiful, calling each other sweetheart. I promise nobody can get in their way or steal the show. They're in love now, and I wanted you to know. Like the day before, you're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. Don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. Have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day. Save me, no, and don't come running to blame me.
gente, prontinho, eu tô aqui na correria pra correr, voltar lá pra frente atender, gente, ó. Limpei o quarto aqui correndo, ó. Mas graças a Deus consegui limpar, gente. Arrumei as camas, tudo direitinho, troquei aqui, ó, forro de cama. Coloquei um forro de cama limpinho, vai ficar aqui uma semana. Troquei as capas dos travesseiros ali, gente, ó. Coloquei capinhas todas limpinhas, cheirosíssimas, né? Limpei mesinhas de cabeceiro, estão todas limpinhas. Penteadeira também, tá tudo limpinha. A minha escrivaninha ali limpei, passei um paninho com sabão aqui, gente, ó. No piso ficou limpinho. Eu já tinha feito uma faxina, né, gente? Então, passei um paninho mesmo só pra tirar a poeira. Aqui no espelho do guarda-roupa, deixa eu ver aqui de longe pra mostrar também, ó, tá tudo limpinho, ó. Acabei de limpar agora, gente, ó, tô até com a roupa aqui pra me voltar lá pra frente pra atender, porque estamos na correria, né, gente? Cada minuto aqui pra gente é precioso, né? Pra gente voltar pra nossa rotina organizada, se Deus quiser, em nome de Jesus. Então ficou assim, gente, ó, quarto meu todo arrumadinho aqui. Agora eu vou lá pro quartinho das crianças, arrumar o quartinho deles. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, né? Só que o quartinho deles, gente, não vou trocar forro de cama, porque eu troquei o forro de cama já essa semana do quartinho deles, né? Então, já tá trocado. Aí eu vou trocar final de semana. Então é isso aí, gente, ó, tudo limpinho. Coloquei aquele tapetinho ali, que eu tirei o outro pra lavar, né? Então tá esse aqui, tá limpinho também, cheirosíssimo. É isso aí, gente, quarto arrumadinho. Graças a Deus, ó. Que benção, né? Tem coisa melhor, não. Agora eu vou apagar a luz aqui e vou lá pro quartinho das crianças. They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool, but it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper, and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh, baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song, and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet, sweetheart, and how nobody can steal me away. Yeah, I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. Gente, prontinho, tô fazendo uma faxina aqui, correndo com outro tempo pra voltar lá pra frente trabalhar, né? Então agora, gente, meu quarto ficou arrumadinho. Agora eu vou arrumar o quartinho das crianças, ó. Vou arrumar aqui a caminha deles, o braço cobertinho, ó, da caminha dos dois. Passar um paninho com álcool ali no lixo. Passar um paninho aqui, gente, ó, no piso. E um paninho com álcool aqui também, ó, no espelho do guarda-roupa. E vamos, gente, ó, vamos correr com o tempo, né? Então tá lá pra frente ainda pra trabalhar. Então vamos aproveitar cada minuto, cada instante, né? Então vambora, comigo. Each other, sweetheart, I promise nobody can get in their way or steal the show. They're in love now, and I wanted you to know. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on.
like fireworks. Thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. Try to say goodbye. You know we had our problems, so now we have to try to move on. Baby, you and me were so messed up together. Gente, prontinho. Limpei aqui correndo, gente. Mas, ó, que brilho que ficou a cerâmica. Limpinha. Passei o pano com sabão, gente, ó. Ficou limpíssimo, graças a Deus. Olha o espelho do guarda-roupa, gente. Olha só, que maravilha, que brilho. Tirou todas as marquinhas de mão ali, ó, né, das crianças. Ficou limpíssimo. Ó, forro de cama, né, já troquei essa semana. Então, já tá limpinho, trocadinho. Aí, final de semana, agora, eu troco o forro de cama deles e não troco da minha cama. Sempre é assim, gente. Nunca dá... É, coincide de eu trocar os dois juntos, né? Mas olha aí, os nichos todos limpinhos ali em cima, as decoraçãozinhas, florzinha, né? Aqui, limpei tudo, atrás da cortina, as mesinhas de cabeceira. Ai, que benção, gente. Glória a Deus, né? Ver tudo limpinho assim, ó. Tudo organizadinho. Ai, gente, isso aqui pra mim é vida. Por mais que eu esteja cansada, ver tudo arrumadinho assim, ó, é benção, né? Então é isso aí, gente. Eu vou... apagar a luz aqui agora e vamos lá lavar aquelas louças, que vai dar tempo de eu lavar aquelas loucinhas ainda. Aí depois a gente vai lá pra frente trabalhar. A couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. Acting strange for a while, but I want you close. Just need you to know that I want you close. Ooh, ooh.
wish you'd never leave me. Am I going too far? But I want you close, closer than before. But I want you close. Cansada, gente, mas já voltei aqui pra dentro de casa agora. E agora o que eu vou fazer, gente, eu vou tomar um banho, vou tirar essa roupa aqui, ó. Olha, tirar a touca, tirar essa camisa, tirar a calça, esse sapato, gente do céu. E vamos seguir a rotina, né? O que eu tenho que fazer agora, gente, na parte da tarde, ainda vou vlogar um pouquinho pra vocês, antes de encerrar esse vídeo, esse vlog, eu vou limpar a cozinha. Como vocês viram, eu lavei louça, né? Agora eu vou dar uma limpada lá nos móveis, dar uma limpada na mesa e jogar uma aguinha no chão, né? Deixar tudo limpinho. E vou levando vocês comigo depois, né? Eu tirei, gente, umas marmitas, sobrou 3 marmitex. Aí eu tirei pra gente jantar. Eu já vou lá na cozinha, vou mostrar pra vocês, né? Aí eu vou almoçar agora, gente, né? Porque eu não consigo almoçar cedo, sempre foi assim. Aí agora eu vou tomar um banho, sentar na mesa, almoçar, vou comer uma marmita. E vou guardar 2 pra jantar, né? Pra gente jantar. E é isso aí, gente. Eu espero que vocês estão gostando, né? Tenham gostado de estar passando esse tempinho aqui conosco. Tô vlogando aqui pra vocês hoje desde cedinho, gente. Praticamente o meu dia inteiro de trabalho aqui. A nossa volta ao trabalho, a nossa rotina, né? E espero que vocês estejam gostando, né, gente? Então vamos lá pra cozinha mostrar pra vocês, né? Como que anda as coisas por lá. Vambora.
Gente, ó, eu vou tomar um banho, vou almoçar e depois eu vou vir aqui pra cozinha, ó. Vou mandar as crianças juntar esses brinquedinhos tudinho que eles deixaram aqui no chão, pôr dentro da panela e vou limpar a cozinha, né? Vou dar, jogar uma aguinha aqui no piso, gente, ó, limpar tudo, né? Deixar tudo limpinho, daquele jeitinho que vocês sabem que a gente gosta, né? E é isso aí, vou vlogando, né, com vocês. Já trouxe meu tripé, já coloquei ali. E, gente, ó, as loucinhas, como vocês viram aquela hora, lavei tudo, tá toda limpinha aqui, ó, escorrendo. Aí agora eu vou guardar elas todinha também. E, ó, tirei 3 marmitas, gente. Sobrou 3 marmitas, ó. Aí eu vou almoçar uma, né? Agora, ó, gente, marmitinha completinha. Olha que linda essa marmita. Frango assado, carne assada, arroz, feijão, macarrão, batatinha frita, repolho, pepino com tomate. Olha que maravilha, gente. Aí eu vou almoçar uma marmitinha dessa aqui, né? Daqui a pouquinho. E essas duas aqui, duas delas eu vou colocar na geladeira, né? Gente, olha só meu braço como é que tá. Não reparem. Eu tava lavando a chapa lá, ó, que a gente assa carne, e olha como é que fica a unha da gente. Olha aqui, gente, né? Eu fica toda suja. Aí olha como é que tá a olhinha do meu braço. Aí eu vou tomar um banho agora, gente, porque eu tô precisando. E depois vamos fazer uma faxina aqui nessa cozinha e vou levando vocês comigo, né? Graças a Deus. Então vambora, simbora comigo com esse vídeo, gente. Gente, acabei de tirar o sapato aqui agora, ó. E ó, o pé da gente chega, fica cozido, gente. Olha só a situação que fica. E a gente tem que trabalhar de sapato fechado, né? Olha só, gente. Então o pé fica cozido. Agora eu vou colocar o chinelo aqui pra me tomar um banho, né? E depois eu vou lavar essa cozinha aqui com vocês. Já deixei o tripé ali, ó. Eu tô aqui, gente, tirando aqui o chinelo e o sapato. O alívio, quando a gente, depois no dia de trabalho, a gente tira o sapato assim, ó, e põe um chinelo havaiana, tira essa calça, põe uma bermuda, toma um banho. Meu Deus, fica... é vida, gente. Gente, não repare minha cara. Isso aqui é a cara de uma pessoa que tá trabalhando desde das 4h30, 5 horas da madrugada, gente. Olha, acabei de tirar a touca lá, ó. Olha como o cabelo da gente fica bagunçado. Acabei de tirar a touca agora. Como vocês viram aqui, tirei o sapato também, ó. E vamos tomar um banho, né? Depois lidar com a vida, né, gente? Essa aqui é a nossa vida, essa é a nossa realidade, vai ser a nossa rotina da agora pra frente, né? E eu vou sempre mostrando pra vocês, espero motivar vocês do outro lado, né? A empreender, a cuidar da sua casinha, cuidar do seu lar, da sua casa, né, gente? Então é isso aí, vou tomar um banho pra aparecer aqui com mais dignidade pra vocês, né? Então vamos. Gente, eu vim aqui, né, gente? Eu vim aqui pro meu quarto, né, pra pegar roupa, pra mim tomar banho, né, e fazer um filme da cabeça da gente, né, gente. Eu tô chorando, mas é de alegria. Meu braço aqui, gente, de carvão, gente, eu apareci, isso que é carvão. Tava lá lavando a chapa agora, a gente lavou a chapa, lavamos o fogão, lavamos a cozinha, tá tudo limpo lá. E já encerramos as nossas atividades, né. E passou o filme, né, gente, eu gravando pra vocês. E ia ser impossível eu gravar o vídeo, né, fazendo o almoço, voltando a trabalhar, retornando ao trabalho, não se emocionar, né, gente. É, passa um filme na cabeça da gente. Gente, não sei nem o que falar, gente, nesse momento. Tô sentindo um aperto no meu coração, mas é de alegria, né, a gente poder voltar a trabalhar. E é uma mistura de sentimentos, né, gente? Gratidão a Deus. É, hoje essas lágrimas aqui são de alegria por voltar a trabalhar, por trazer o sustento para nossa casa, para o nosso lar, honestamente, dignamente, né, gente? Porque daí esses dias a gente não podia trabalhar. E como Deus é bom, né, gente? Como Deus é bom na nossa vida. Deus coloca as pessoas na nossa vida para nos ajudar. Deus põe as pessoas nas nossas vidas para orar para nós, para interceder, né? Obrigada a cada um de vocês que nos ajudaram e oraram por nós, né, gente? Porque eu não tenho palavras para agradecer. As orações são muito poderosas, né? Eu tenho recebido durante esse tempo tantas mensagens de carinho, tanta mensagem, né, gente, motivando a gente, dando força, dando apoio. E é isso aí, gente. É uma sensação, é um sentimento bom, né? Mas passa um filme na cabeça da gente, gente. Eu lembrei aquele dia, agora, que
que eu gravei aquele vídeo, né, chorando, desesperada, sem rumo, sem destino, né, sem. Olha, gente, eu nem sei o que eu senti aquele dia, né, gente, tanto sentimento, né, que mistura no coração da gente, na mente da gente. Quando eu gravei aquele vídeo, desesperada, chorando, porque tinha fechado o nosso trabalho, tinha interditado o nosso trabalho. E hoje, né, essas pequenas lágrimas que eu tive, né, gente, que eu estou tendo de emoção aqui, é de alegria por voltar a trabalhar, né? Agora é, a gente está melhor, né, gente, para vocês verem o que acontece para o bem daqueles que amam a Deus, né? É, na onde que eu ia imaginar que através daquilo, né, gente, de uma coisa ruim, ia vir uma melhoria para nossa vida, né? Eu nunca sonhei isso na minha vida, gente, nunca. Para mim, é, a gente não ia voltar a trabalhar, é, eu nem sei o que pensar, gente. Nossa, bateu um desespero tão grande. É, a gente tem passado tantos momentos difíceis esses dias e vocês não têm noção, gente. A gente não compartilha tudo da nossa realidade aqui com vocês. Mas graças a Deus que estão passando, né? As tempestades estão passando, passaram. A gente voltou a trabalhar e vamos voltar, né, gente? A correr atrás dos nossos sonhos, né? Das nossas conquistas, das nossas coisinhas. Trabalhando duro, trabalhando árduo, levantando cedo, correndo atrás do sustento para o nosso lar, para nossa casa, para nossa família. E sermos, né, gente? Ser humanos, sermos brasileiros honrados, né? Como eu sempre digo aqui para vocês. A gente trabalha para ser pessoas honradas, para honrar com os nossos compromissos, com as nossas continhas e realizar os nossos sonhos, as nossas conquistas, batalhando e correndo atrás honestamente, né? Sempre. É, então é isso aí, gente. Quis compartilhar esse momento com vocês, né? Porque é importante. A gente está compartilhando coisas boas, momentos difíceis, momentos de glórias, momentos de lutas, né? Tudo faz parte, né, gente? Agora sim, eu vou ali tomar um banho, né? Vou pegar minha roupa aqui. E vou tomar um banho e almoçar, gente, que eu tô com fome. Agora sim, eu tô com fome. E depois a gente vai fazer uma faxina ali na cozinha, né? E eu compartilho com vocês. Então, vambora. Vambora da sequência esse vídeo, né? Gente, ó, finalzinho do dia. Já encerramos aqui o nosso dia. Gente, limpamos toda a cozinha, lavamos tudo, os fogão. Mas deu uma ventania aqui agora, gente, ó. Vocês vê lá, as árvores tá ventando muito. E ó o que fez aqui, ó. Tá tudo limpinho, gente, ó. Já voou cisco aqui pra tudo quanto é lado. Mas, gente, ó, a cozinha tá limpinha lá, ó. Lavamos fogão pra gente trabalhar amanhã. Tá tudo limpinha, chapa, né? Tudo organizadinho, ó. Aqui, gente, ó, já recolhemos aquelas cadeiras, ó, que a gente espalhou aquela hora, ó. Já tá tudo ali. Aí, tá tudo limpinha, né, gente? Tudo organizadinho. Aí a gente tem que voltar o portão agora pro lugar, né? A gente tira ele todo dia, esse portão, gente. Ele é de encaixe, né? Aí a gente vai voltar ele pra lá agora. E tá tudo limpinho por aqui, gente, ó. Aí já é, encolhemos as mesas, porque aí o André põe os carros aqui, ó, tá vendo? Então tem que desocupar espaço, né? E lá embaixo a cozinha, gente, também tá tudo limpinho, tudo organizadinho, né? Graças a Deus, gente, ó. Só essa ventania que trouxe essas poeiras pra cá, ó. Aí de restante aqui, ó, chapos, fogão, cozinha, tá tudo limpinho, gente, ó. Tudo organizadinho. Aí amanhã cedo a gente dá uma varridinha aqui, ó, só pra tirar essa poeirinha aqui mesmo, né, que soltou aqui agora. Ó, mesa, balança, tudo organizadinho, graças a Deus. Gente, prontinho, já tomei banho, né? Como vocês estão vendo, já troquei de roupa, coloquei essa camiseta, coloquei uma bermudinha aqui, um chinelinho aqui pra refrescar o pé, né, gente, depois de tirar aquele sapato. E já tô terminando a minha marmitinha. Olha aqui, gente, só tem isso aqui, ó, tá vendo? Já comi aquela marmita quase toda, só tem esse restinho aqui, ó. Aí vou terminar de comer aqui, vou fazer um quilinho ali de uns 20 minutinhos e já vou lá ajeitar aquela cozinha, né? Tem que guardar as louças, limpar os móveis, jogar uma água ali no piso pra ficar tudo limpinho. Aí a gente já vem pra finalizar esse vlog, né, gente? Vão ter muitos vlogs assim como esse que vocês viram hoje aqui no canal. Então, se vocês gostem, fiquem ligadinhos aqui, gente, né? Se não é inscrito, se inscreva no canal, deixa seu like, que ajuda muito, muito mesmo a gente que tá aqui gravando o nosso dia a dia, compartilhando o nosso dia a dia com vocês, né? Então, é isso aí, gente. Eu vou terminar meu almoço aqui. Agora a gente se fala. Vambora. They were in high school when they met.
things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper and started writing, probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh, baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song, and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet, sweetheart, and how nobody can steal me away. Yeah, I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. As he sang, she started to dance, grabbed his arm and took his hand. He held her close under the moonlight as they kept on dancing. And now they're singing their love song, and they sing it kind of beautiful, calling each other sweetheart. I promise nobody can get in their way or steal the show. They're in love now, and I wanted you to know. Come closer, dance for me. Easy tiger, easy, let your hair. Let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can be together.
window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up. Gente, ó, prontinho, já joguei bastante água com sabão aqui. Gente, esfreguei tanto aqui que chega, tô sem fôlego, né? Mas olha só que benção, gente. Agora eu tô deixando aqui um pouquinho de molho a cozinha, porque desencarde a cerâmica, né? Eu joguei só sabão de líquido mesmo, gente, pra fazer uma limpeza aqui correndo, né? E agora eu já vou rapar. Vou jogar água assim nos cantinhos, vou rapar tudo lá pra fora, né? Depois torcer uma água com um paninho, paninho limpo, e colocar aqui, né? Gente, vocês viram? Depois que colocou a cerâmica aqui, ó, nas paredes, aí eu trouxe as poltronas pra cá, ó. Porque aí, gente, ó, como a cozinha é bem grande, é bem espaçosa, aí deu pra fazer, tipo assim, uma salinha de estar, né, gente, ó. Pra cá fica a cozinha, onde a gente cozinha, né, os armários. Aqui no meio fica a mesa e lá fica um cantinho, ó, pra gente deitar, pra gente descansar, bater aquele papo contraído, né, depois do almoço, depois de uma janta, né. É tão bom, né, gente? Porque lá na sala é muito quente, lá é muito fechado, é muito abafado. A porta da sala, vocês veem que não tem como a gente ficar abrindo por causa do nosso comércio. Então fica praticamente o dia inteiro fechado. Então fica muito abafado lá, gente. Por isso que eu optei de fazer esse cantinho aqui, ó, na cozinha, pra gente se refrescar, né? Então, e olha que maravilha. Ficou ótimo, gente. Eu tô amando aquele cantinho ali, ó. A mesa fica no meio. Eu puxei pra cá pra me esfregar aqui no canto, né? Melhor. Mas ficou boa. Depois eu volto lá pra cá. Então, gente, estou amando esse cantinho aqui, ó. Aí daqui pra lá ficou assim, gente, ó. Tá tudo de molho também no piso, ó. Pra amolecer, né? Pra dar uma desencardida aqui, que tá bem sujinho. Agora eu vou rapar, gente. Já deu ali uma pausinha de uns 10 minutinhos. Vou rapar pra cá, ó. E já saio pra lavanderia, já dou uma limpeza, né? Uma limpada na lavanderia. E é isso aí, gente. Aí eu já volto aqui pra finalizar pra vocês, mostrar, né? Tudo certinho. Mas que benção, né? Saxophone, we'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day. Dance for me. Easy tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can be. Thank you.
You look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Cup after cup, yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up, up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had, yet none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Ooh,
maybe I could have seen it all coming. That I wouldn't grow wiser for each day. Am I the only one lost in translation? Where nothing makes sense anymore. Finalmente vamos encerrar esse vlog, né? Finalmente terminei a faxina aqui na cozinha para terminar o vlog, né? Que a gente começou cedo falando que a gente tinha que ir lá para frente, voltar à nossa rotina de trabalho, depois tinha que arrumar os quartos, arrumar a cozinha, lavar a louça, né? Então tá aqui, gente. E meta dada, meta cumprida, né? Ó, vou virar a câmera aqui, vou mostrar para vocês. Estou suadíssima, gente. Já é 5 horas da tarde, vocês acreditam? É mais de 5 horas da tarde já, e agora que eu vim finalizar aqui, né? Vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês como que ficou tudo limpinho e organizado. Gente, ó, o lado de cá ficou assim, gente, ó. Tudo limpíssimo, vocês viram, gente, como é que eu joguei bastante água, esfrego bastante. Gente, eu não tenho preguiça de limpar a casa. Vocês viram que a minha rotina hoje foi muito corrida. Estou cansada, cansadíssima, gente, porque não é fácil, né? Desde as 5 horas da madrugada em pé. Mas, gente, ó, vale a pena. Eu só descanso quando eu paro e vejo a minha casinha assim, gente, ó. Toda limpinha, toda arrumadinha. Olha o brilho dessa cerâmica, gente. Por que que a cerâmica fica assim, gente? Essa cerâmica é uma cerâmica que tem a qualidade... não é tão boa, né, gente? A qualidade é simples mesmo. Eu não entendo muito bem, mas ela é simples. E fica assim brilhando, gente, ó, porque a gente joga água, a gente lava, a gente mantém muito bem limpinho, né? Por isso que fica brilhando assim, ó. Então, gente, a simplicidade está no capricho da gente, né? Não só no luxo, né? Não tem nada a ver. Então, gente, agora sim eu vou descansar com a casa limpinha, faxinadinha, organizadinha, né? Graças a Deus, gente, ó, fogão limpinho, guardei as louças que estavam ali, eu guardei todas as louças, tá toda limpinha, limpei a pia, os balcão aqui, tá tudo limpinho, troquei o lixeirinho, coloquei os tapetinhos aqui, ó, tá tudo organizadinho, gente, ó, fogão limpíssimo também. Então, que benção, né, gente, ó, ver tudo limpinho e organizado, graças a Deus. Agora sim podemos encerrar esse vlog, né, gente, ó, com a casa toda limpinha e organizada, né? Depois dessa rotina de um dia de trabalho. Ah, gente, eu ainda tenho roupa depois pra organizar, né? Mas vai ficar pra amanhã, pro próximo vídeo e próximo vlog. O varal lá, ó, tá cheio de roupa, gente, ó. E tem mais roupa na máquina batendo, né? Ó, a mesa toda limpinha, as cadeiras limpíssimas. Que benção, né, gente, ó? Os tapetinhos ali tá limpinho, ó. Tudo organizadinho. Graças a Deus, gente. Que benção de Deus ver a nossa casinha assim, né? Olha só. Passei. Gente, ó, levantei 5 horas da madrugada. Agora já vai dar 6 horas da noite já, né? Então eu passei, gente, faça as contas aí, ó. Quantas horas eu passei trabalhando sem parar. Porque eu não parei, gente, né? Eu já levantei, fui trabalhar lá, vim pra casa, mostrei tudo pra vocês a minha rotina aqui agora. E ó, pra vocês verem, façam as contas aí. Pra vocês verem quantas horas eu trabalhei, passei trabalhando sem parar, né? Ó, as almofadas aqui, as poltronas aqui, eu dei uma batidinha, ó, tá toda limpinha. Limpei aqui embaixo, joguei água, né? Esfreguei bem ali, ó, tá tudo limpíssimo, gente, ó. Graças a Deus, que benção de Deus, né? Agora eu vou virar a câmera aqui pra falar com vocês, pra nós encerrar esse vídeo, esse vlog, né? Like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Ooh, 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 ooh. Oh, it hurts to
could have seen it all coming. That I wouldn't grow wiser for each day. Am I the only one lost in translation? Where nothing makes sense anymore. Gente, agora sim, sentei aqui na minha cadeirinha aqui na penteadeira, gente. Sentei aqui agora e vim finalizar esse vídeo, finalizar esse vlog. Finalizamos ali pela cozinha, né, gente? Como vocês viram, estamos desde as 5 horas da madrugada. Gravei pra vocês toda a minha rotina aqui de hoje, gente. Voltando à luta, voltando ao nosso trabalho, né, gente? Graças a Deus, estou muito feliz, muito contente, muito agradecida, né? A Deus, a vocês, por estar aqui conosco, pelas orações, por estar nos prestigiando sempre, por deixar aquelas mensagens lindas de apoio. E é isso aí, gente. Graças a Deus, voltamos a trabalhar hoje. Estamos aqui, ó, finalzinho do dia, cansados, né, gente? Mas estamos muito felizes, né? Porque o que a gente mais quer é trabalhar. O que a gente mais quer, sempre, eu já falei várias vezes nesse vídeo, é ir à luta todos os dias, é enfrentar os problemas da vida, enfrentar as dificuldades, as barreiras que aparecem todos os dias, né? Mas o importante é a gente chegar no final do dia e vencer, né? E estar ali contente, porque a gente foi à luta, a gente trabalhou, fizemos a nossa parte, garantimos nosso pãozinho de cada dia, né, gente? Aqui para nossa casa, para nossa família. E graças a Deus, né? Que dia maravilhoso foi esse, gente. Que vlog gostoso. Apesar de ter sido, como é que eu falo, gente? Bem emocionante, né? O coração assim, ó, tá palpitando, né, gente? Parecendo que a gente começou a trabalhar hoje, né? Nem parece que a gente já tava aí na correria do trabalho. Mas foram dias, né, ansiosos, né, gente? A gente parado, foram dias corridos e ainda está sendo, né, gente? Porque a gente não finalizou totalmente tudo. Falta, como eu mostrei pra vocês ali, falta pintura, falta terminar o forro. Falta bastante coisinhas ali, gente. Tem instalação, tem uma... falta terminar ali uns detalhes ali das calhas ainda. Tem muita coisinha, tem uns escanamentos, instalação... E a cada vídeo, a cada vlog, eu vou atualizando vocês, tudo que for ficando pronto, tudo que a gente vai finalizando, né? Mas o importante é que o lugarzinho pra gente trabalhar lá já tá pronto, né? Então já podemos começar a trabalhar e as coisas ir andando, né, gente? Mas graças a Deus por tudo, né? Eu vim aqui agora para encerrar o vídeo, para encerrar esse vlog. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostam, gente, tá aqui assistindo esse vídeo e caiu aqui de paraquedas, né? Então, e não é inscrito no canal ainda, já se inscreva aqui no nosso canal. Se vocês gostam de vídeos assim, de rotina, da nossa realidade, vai ter muitos vídeos assim como esse que vocês assistiram aqui no nosso canal durante esse tempo agora, né? Então, eu quero agradecer vocês pela presença, pela companhia de vocês, de todos os vídeos, de todos os vlogs estar aqui com a gente. Que Deus abençoe o lar de vocês, gente, né? Eu aqui sempre oro, sempre quando dobro os meus joelhos aqui para orar, todas as noites, eu oro por vocês aí do canal, eu apresento vocês a cada um de vocês. Eu não conheço vocês pessoalmente, mas eu sempre peço para Deus abençoar o lar de vocês, né? Dos meus inscritos, das pessoas que estão aqui nos acompanhando. E eu espero, né, gente, que Deus continue... nos abençoando a cada dia mais, né? Vocês aí do outro lado e eu aqui do outro lado também. Que possamos ter um final de ano, né, gente, abençoado. Um ano de vitória, um ano de conquistas, de bênçãos, de saúde, de paz, de muito amor no nosso coração. Já estamos já quase finalizando pro final do ano, né, gente? Já chegamos ali, já passamos um pouquinho do meio do ano, mas... É isso aí, né? É o que eu desejo pra vocês, que a gente tenhamos um final de ano abençoado, que esse ano termine bem pra todos nós, né? Com muita paz, com muita saúde, amor no nosso coração. Gente, fiquem todos com Deus, que Deus abençoe vocês, tá bom? Eu vou aqui agora dar início aqui à minha rotina aqui, continuar, né? Porque a vida não para, o vídeo vai acabar aqui pra vocês agora, mas aqui minha rotina vai continuar.
Agora eu já tenho que fazer janta, aí depois tem que cuidar das louças, limpar o fogão, pôr as crianças para escovar os dentes, para dormir, e assim se vai, né? E daqui a pouquinho a gente já tem que acordar para começar a trabalhar novamente. E agora vão ser assim os nossos dias, né? Fiquem todos com Deus. Gente, Deus abençoe a sua casa, o seu lar e a sua família. Tchau, tchau.